dançando com o pipô, ele tá de olho. Cuidado, vai ver a dança do pipô. Ela tá dançando com o pipô, ele tá de olho. Você que está aí acompanhando a animação da nossa festa e a beleza também da nossa decoração, pois está aqui o responsável pela nossa decoração, o Reginaldo. Ele é da empresa Folhagem e vai falar pra gente sobre essa decoração e também sobre a parceria com o Davi em mais um ano de programa Mundo Passaporte. Para a Folhagem é um prazer, né, participar desse evento e como parceiro desde o início, a gente fica muito feliz porque o Mundo Passaporte traz ao Maranhão e ao mundo conhecimento e informações. Isso é fantástico. Porque é nosso. Bom, gente, estamos aqui com mais uma de nossas parceiras, linda e maravilhosa, é a Mara, do Imperial Bartender. Ela que já é parceira da Madalena há algum tempo e agora está conosco aqui, comemorando os 13 anos do programa Mundo Passaporte. A Imperial Bartender é, inclusive, responsável pelos drinks deliciosos que a festa está nos oferecendo. Fala pra gente um pouquinho dessa parceria, Mara, e também da festa. Bom, pra mim é uma honra fazer parte desse momento tão especial aqui com a Madalena. Tá apresentando um pouco aqui do meu trabalho, com novos drinks, o drink da Madalena, que é um drink que eu lancei novo com pitaia, uma delícia, bem refrescante agora aqui pro verão, delicioso. E pra mim é uma honra, nossa, mais uma vez ser convidada pela Madalena. Já provou a feijoada, Mara? Tá gostosa? Uma delícia, tudo uma delícia. Festa muito linda, perfeito, tudo perfeito. Fica por conta de bandas maravilhosas, entre elas a banda Kizueira. Estamos aqui com o Márcio, que é cantor da banda, e a Keila, que é empresária, primeira dama, dona dele, dona da banda. Então fala pra gente um pouquinho, Márcio, sobre essa parceria com o Davi e a comemoração de 13 anos. Mais uma vez, um grande sucesso. Graças a Deus a parceria tem dado certo. Ano passado nós recebemos o Prêmio Nobre por banda de destaque. E a felicidade é sempre grande quando a gente está nesse evento maravilhoso. Muito bem, obrigada. Keila, então fala também um pouquinho pra gente sobre a banda, sobre os contatos e também sobre a festa. Ah tá, com certeza. A banda Kizueira tá aí pra vocês. Com certeza, assim, pra abrilhantar mais a noite de São Luís, com formaturas, casamentos, festas particulares. Estamos aí, né, pra somar com o melhor repertório da cidade, bem eclético, um pouquinho de tudo pra todo mundo. Nós participamos no final do ano do Prêmio Nobre, inclusive ganhamos na banda categoria Revelação, né, de 2016. E hoje, com certeza, mais um prazer estar participando da feijoada. Bom, gente, estamos aqui com esse casal maravilhoso de amigos e parceiros, é o Fernando e a Jaqueline Chiacchio. Eles são proprietários da Di Santini e vão falar um pouquinho pra gente sobre a festa, sobre a animação e sobre essa parceria agora com o Mundo Passaporte. Primeiro, tá muito boa a feijoada, muito boa a festa, bem decorada. E é um prazer associar a Di Santini aqui com 13 anos de sucesso, né? É muito legal. Muito bem. E você, Jaqueline, fala um pouquinho pra gente também sobre essa parceria e o prazer de estar aqui junto com o Davi. Pra gente, mais uma vez, é um prazer estar aqui nessa parceria. Muito bonita, a festa muito animada, muito gostosa. E é isso. Então, todos os parabéns a Madalena, o Davi, tudo lindo. Muito bem. E agora vamos falar da Di Santini. Onde encontrar a Di Santini e sobre os serviços também? A Di Santini agora está com o cartão próprio, né? No cartão... tem um cartão, tem um seguro, tem o Di Santini Saúde, que é um plano de saúde, tem o Di Santini Dental Dente, que é um plano dental, né, para dentista, e tem o Educação também, que tem professores online 24 horas que ajuda, é um reforço escolar. Prazer imenso estar aqui nesse 13º aniversário. Eu gosto muito do número 13, para mim é um número de sorte. Parabéns Davi, Madalena. Feijão de Corda sempre parceiro do Mundo Passaporte, com as duas casas nossas, na Litorânea e no Olho d'Água, onde nós temos um cardápio altamente variado. O nosso Olho d'Água é uma casa de eventos, casamentos, 15 anos, batizado. Estamos à disposição de você. Traga a sua festa para trabalhar com a gente também. Muito bom estar aqui nesse clima maravilhoso, essa festa belíssima, bem organizada, de frente para o mar.
coroando todo o nosso processo de amizade, de comemoração. Muito bem. Francisco, você que está desde o comecinho, fala pra gente um pouco sobre esse crescimento do Davi, do programa Mundo Passaporte. É, nós somos suspeitos para falar do trabalho do Passaporte, porque a gente começou desde os primeiros momentos, né? Tanto do Ferrão de Corda quanto do Grupo Milenarte. E Davi sempre trazendo coisas novas, inovações, buscando novas expertise lá fora. Não é à toa que hoje a Milenarte é a mais completa hoje do estado do Maranhão. Está de parabéns, Davi, e a família toda da Milenarte. Um pouquinho dessa festa, fala pra gente da animação e também da alegria de ser parceiro mais uma vez do programa Mundo Passaporte. É, a festa está maravilhosa, né? Como tudo que Davi faz é com excelência, são 13 anos que a gente está comemorando o programa dele. As pessoas se manter durante 13 anos no ar, com audiência total e com público e com respeito, não é fácil. Então é um vitorioso. E a festa em si, maravilhosa, as pessoas bonitas, pessoas de referência na cidade. E nós temos a maior satisfação de fazer parte dessa família do Mundo Passaporte, de Davi, de Madalena. E a gente tem essa satisfação imensa. E a festa, como sempre, né? Impecável, comida maravilhosa, bebida maravilhosa. Muito champanhe, muito vinho, muito uísque. Animação. O homem é estourado, com muita animação, né? Muito bem. Luiz, agora fala um pouquinho pra gente sobre a Visótica, fala sobre os serviços. Onde encontrar a Visótica? Olha, a Visótica, na verdade, ela vai fazer 25 anos agora. Nós estamos na Rua Grande, estamos no Shopping Rio Anil, Shopping Tropical, algumas lojas do interior. A Visótica está bem, se adequando à nova realidade do mercado, né? Uma crise, mas a crise a gente tem que se virar, tem que criar mais. E a gente também pensa em expandir também agora no segundo semestre. A Visótica está bem, a Visótica é igual ao Mundo Passaporte, né? Só vitória, só muita... Parceria perfeita. Parceria perfeita, só muita bênção. Bom, gente, você está aí acompanhando a nossa linda festa e já viu também as nossas camisas lindas, maravilhosas. Está aqui a responsável por essa produção, é a nossa querida Fátima Barga. Ela é proprietária da Malharia Vitória e confeccionou as camisas para comemorar o aniversário do Mundo Passaporte, não é verdade, Fátima? Sim. Fala pra gente um pouquinho dessa honra de estar aqui comemorando junto com o Davi. Sim, é um prazer muito grande fazer parte dessa festa maravilhosa do Davi. E a Malharia Vitória sempre está bem disponível para fazer coisas belíssimas, como estas camisas, né? Muito belas. E está gostando da festa, Fátima? A festa está sendo, assim, radiante. Muito boa. Bom, gente, estamos aqui com mais um parceiraço do programa Mundo Passaporte. Pela primeira vez, o Júnior Negreiros, proprietário da Doutora Apple, está aqui com a gente, comemorando. E fala um pouquinho para a gente, Júnior, como que está a festa, como que foi essa parceria? Bem, a parceria está bem interessante. Como eu já havia mencionado em outros momentos, que é como eu costumo dizer, é na crise que se cresce. Não é porque o país está passando por uma rescisão incrível que a gente vai deixar de apoiar a nossa cultura local e fazer parte de projetos assim como é esse da Doutora Apple e Mundo Passaporte. Muito bem, Júnior. Quem quer procurar a Doutora Apple, quer saber dos serviços, fala pra gente como a gente encontra. Bem, a Doutora Apple hoje, ela é uma empresa que ela é pioneira no serviço de transparência, comodidade, tranquilidade em trabalhos de manutenção expressa a smartphone, notebook, tablet em geral. A gente tem dois pontos hoje fixo no Shopping da Ilha, fica no piso L2, próximo à C&A, um quiosque de frente para você, e fica com a loja também no terceiro piso, que fica próximo ali ao Bistrô Boteco, bem bacana. Na loja a gente tem vários produtos para comercializar, e agora em setembro, aí finalzinho de setembro, Golden Shopping, né? Bom, gente, para continuar falando pra gente dessa festa linda, estamos aqui com mais uma parceira e amiga do programa Mundo Passaporte, é a Cileide Viana. Ela é proprietária da Lequege Colchões Terapêuticos. Tá certinho, Cileide? Certo. Bom, a gente quer primeiro que você fale pra gente dessa festa maravilhosa, dessa parceria também com o Davi. É, a parceria que é o mais importante, né? Até o Davi, ele fala assim, a gente tá namorando há muito tempo, e quando tem esse casamento, pronto, realizamos.
Então, assim, é um programa que eu sempre admiro, curto, né? Tá acompanhando já há um bom tempo. E, assim, a festa em si, né, que veio proporcionando essa alegria pro público, né? O público dele, o público maraense, que é tudo de bom, né? A gente tá num ambiente, né, tranquilo, um ambiente que você realmente pode ter um pouco de segurança, né? A tranquilidade. E assim, associou tudo para ficar tudo melhor, né, pra gente. Muito bem. Fala pra gente, Sleide. O pessoal tá aqui, tá se divertindo, vai pular carnaval, vai cansar e a gente faz como pra descansar, Sleide? Pois é, depois disso que é o mais importante, né? Então, lá, todo mundo brinca, pula, anda. E o salto, que nem se fala, né? Que a gente fica pulando os saltos, os sambas. Chegou em casa, tomou aquele banho, é hora de relaxar. Aí é bom pensar na lequege, porque a massagem é importantíssima, relaxa mesmo. Se tiver alguma dorzinha, cãibra, alguma coisa, passa na hora. Então, pronto. Como a gente faz para achar a lequege? Fala pra gente dos contatos, onde achar. Certo. Nós ficamos ali no Shopping do Automóvel, né, no subsolo, ao lado dos caixas eletrônicos. A loja é número 68, Lequege Colchões Terapêuticos. Os contatos são 3190-4430 e 8886-4188. Então, pronto. Você já sabe, gente. Pulou o carnaval, cansou? Lequege Colchões Terapêuticos. Bom, gente, a festa tá bonita, tá animada e a gente vai falar agora com o aniversariante. 13 anos de programa Mundo Passaporte. Estamos aqui com ele, com o Marcos Davi. Ele é apresentador e idealizador do programa Mundo Passaporte. Então fala pra gente, Davi, no decorrer desses 13 anos, sobre a história do programa, sobre os obstáculos vencidos. Eu tô muito feliz nessa festa de hoje, comemora 13 anos, onde nós reunimos amigos, parceiros, pessoas que acreditam desde o início no programa Mundo Passaporte. O programa Mundo Passaporte começou pela minha vontade de viajar. Eu adoro viajar, agora eu curti, sou filho de um caixeiro viajante. Então viajo desde criança. Então, por que não fazer um programa de viagem, um programa de turismo, num estado tão lindo como é o nosso Maranhão, né? Então nós decidimos há 3 anos atrás, começamos devagarinho com a nossa produtora, Camila Larte, fazendo os programas, viajando inicialmente pelo Maranhão. Hoje nós já visitamos 25 estados do país, já fizemos matéria no exterior. E hoje eu estou muito feliz com o resultado, com os meus amigos, festejando esses 3 anos do Mundo Passaporte. E é realmente gratificante, Davi. As pessoas têm passado por aqui e têm falado principalmente sobre a amizade. Além de ser uma festa em comemoração ao programa, é um encontro de amigos, não é verdade? É, na verdade, tudo que a gente faz com amor, o resultado é bonito, né? E Deus está nos abençoando, porque nós estamos mostrando essas maravilhas que Ele criou aqui na Terra. E esses meus amigos que estão aqui hoje, eles fazem parte da minha história, fazem parte da minha vida. Então eu estou muito feliz, né, em ter esse retorno deles. Na verdade, quem está mais feliz nesse cara aqui sou eu, porque eles estarem num dia de domingo, né, amanhã é dia de trabalho, estarem junto aqui comigo, em pleno pré-carnaval, é muito gostoso. Eu estou muito feliz com isso. O programa Mundo Passaporte hoje, juntamente com o programa 9, são os únicos do estado do Maranhão, produzidos do Maranhão, que passam em rede nacional. Então nós estamos hoje na rede TV São Luís, que cobre a capital do Maranhão e mais 37 cidades. Nós estamos na Amazonsat, né, que é um canal aberto, que em toda a região norte, né, ele pega esse sinal aberto, ele está em outros países, ele está pela parabólica, pelas operadoras a cabo. Você pode assistir o programa Mundo Passaporte até pelo celular. Você baixa o aplicativo amazonsat.com.br ou então você pega o nosso canal do YouTube, Mundo Passaporte, todo o nosso conteúdo você pode acessar. Nós estamos agora criando o nosso portal, mundopassaporte.com.br, onde todo o nosso conteúdo, as matérias que nós já fizemos, está tudo lá, está em fase de implantação, mas tem muita coisa legal. Né? Então, nós estamos criando essa interface, televisão, celular, tablet, computador, para que as pessoas de qualquer lugar, a qualquer momento, possam entrar em contato com o Mundo Passaporte. Muito bem, então não tem desculpa, gente, dá para acompanhar em muitos lugares. Parabéns, Davi, mais uma vez, a festa está linda e todo mundo tem falado isso aqui. Eu que agradeço você que está acompanhando essa festa bonita, você que já trabalhou com a gente em matérias anteriores, hoje está dando esse show de bola, hoje o programa está sendo apresentado por você, eu estou muito feliz. Obrigada. Você tá aqui conosco. Além de linda, é muito talentosa. Obrigada, é uma honra.